Ela mala vi, do jeito que és bonita igual a tu, juro nunca vi. Eu vou te assumir. Bom dia, boa tarde, boa noite para você que nos assiste aí de casa, dependendo do horário. Seja bem-vindo a mais uma edição do nosso programa Perguntas Quentes. E antes, deixa-me aqui apresentar a minha equipe de produção, que é composta por Maurício Clever como meu cameraman, Faisal de Castro como meu sonoplasta e, como de sempre na apresentação, eu, Maura Orlando, a alta para os baixinhos, a cremosa. Então, e a nossa pergunta quente do dia hoje será: é obrigação do homem dar dinheiro numa relação? Essa é a nossa pergunta quente do dia. E vamos agora à procura de uma vítima. Vamos invadir aqui um posto de serviço. Com licença. Boa tarde. Como te chama? Lídia. Lídia, está fazendo parte do nosso programa Perguntas Quentes da Geração 21 TV. Então, a pergunta é o seguinte: é obrigação do homem dar dinheiro numa relação? Não é obrigatório. Não é obrigatório. Sim, mas se o seu namorado não desse dinheiro, como é que agiria? Por exemplo, eu preciso de refeição, preciso de comprar qualquer coisa para em casa, preciso de comer, preciso de vestir, preciso de estudar. Então, para ela não é obrigação, mas é necessário que o namorado dê dinheiro para a mulher vestir bem. Não é só gostar de ver mulheres bonitas na rua de dono e não saber cuidar da sua mulher. Muito obrigada. Muito obrigada. Aí ficou a nossa primeira resposta da nossa pergunta quente do dia. Vamos agora à procura de mais vítimas, para responder a nossa pergunta. Então, vamos agora à busca de mais respostas para a nossa pergunta quente do dia. Estou a perseguir aqui. E ele está me fugindo. Olá, tudo bem? Está tudo, como vai? Tudo bem, como te chamas? Dionísio. E está fazendo parte agora do programa Perguntas Quentes da Geração 21 TV. Então, eu gostaria de saber se é a obrigação de homem dar dinheiro numa relação. Epá, mas não é obrigação, só que as mulheres pensam que o homem é quem está sujeito a fazer isso, não é obrigação. Epá, mas apenas se sentir que minha parceira precisa disto ou não. Pois é, mas não é obrigação, acho eu. Sim, e você dá? Epá, eu dou. Ele dá. Então, ele dá, é o meu prefeito, ele dá dinheiro. Muito obrigada. Okay. Então, obrigada. Aí ficou, não é uma obrigação, mas é sempre necessário. E ele dá. Você aí em casa dá dinheiro na sua namorada? Então, vamos à procura de mais vítimas. Tarde. Como está? Muito obrigado. Está fazendo parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21 TV. Então, eu gostaria de saber se é uma obrigação o homem dar dinheiro numa relação. Não sei como dizer. Não, existe casais, né? Que eu fazer perceber melhor. Se é obrigação o homem estar a dar dinheiro na mulher. Não é obrigação. É um dever. É o direito dela. É o direito. Sim. Mas eu vou explicar melhor, pai. É obrigação. Seja, sinto a tua esposa. Sim. É obrigação porque é tua esposa. Sua esposa. Sim. Sim. Então, aí ficou, é obrigação, sendo a sua esposa, ela merece receber o dinheiro para a sua alimentação, o seu look e aí em diante. Muito obrigada. Então, aí ficou a ideia que é uma obrigação. Maurício, é uma obrigação dar dinheiro à sua mulher. Sim, é isso. Vamos agora procurar de mais vítimas. Estou a ver aqui umas manas, eu quero mais mulheres, eu quero ouvir o ponto de vista das mulheres. Vamos aqui ver se vai ser possível. Boa tarde. Boa tarde. Como chama? Zena. O
Ok, então já fazia parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21. Então gostaria de saber se é uma obrigação o homem dar dinheiro na relação da mulher. Não. Não é uma obrigação? Não é. Mas o homem deve dar o dinheiro. Deve dar dinheiro sim, mas não é obrigação. Não é obrigação. E o teu namorado te dá dinheiro? Claro. Ai, que bom, que bom. Então tem um bom namorado que te dá dinheiro, isso é bom. Tenho um namorado. E você dá dinheiro ao seu namorado? Eu costumo dar. Quando eu der, costumo tirar para ele, pelo menos comprar alguma coisa para ele. Aí está a mulher que dá, não é só saber receber, dar para teu fofucho também ficar chique, suas envejosas, suas escuras, dá um dinheiro aos seus namorados, muito obrigada. De nada, bom trabalho. Obrigada. Aí ficou, ela dá, eu também dou. Ok, vamos procurar demais. Vítimas, mais vítimas. Boa tarde, desculpa, te assustei, né? Ok, tudo bem? Tudo. Como te chamas? Hamilton. Amigo, estou fazendo parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21 TV. Então a pergunta é o seguinte, é uma obrigação o homem dar o dinheiro na relação da namorada? Eu acho que para mim, na minha ótica, é. O mesmo que para ela também pode dar o homem. Sim, as sim. coisas têm que ser recíprocas. Sim, sim. Então eu acho que é. E a sua namorada te dá? Yeah, dá. E você dá? Muito até. Que bom, muito obrigada. Não, obrigado, eu condução de um bom trabalho. Obrigada, aí ficou, reciprocidade, você me dá e eu te dou. Essa foi a resposta da nossa vítima. Eu estou à procura de mais mulheres, eu quero saber das mulheres se elas dão ou recebem dinheiro. Boa tarde. Boa tarde. Como está? Boa tarde, Carlos. Okay, está fazendo parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21. E a pergunta é o seguinte, é uma obrigação o homem dar dinheiro na relação? Eu penso que não é obrigatório, é facultativo. Até sim. A mulher pode também dar sim. dinheiro ao seu parceiro. Seu parceiro. Certo. E a sua mulher dá? dá. E algumas vezes, quando não tenho, ela dá. Que bom, muito obrigada. Obrigado. Okay. Aí está a reciprocidade, está reinar. Deve sempre dar e receber. Então, vamos já agora procurar de mais vítimas que vão responder a nossa pergunta quente do dia. Tudo bem, jovem? Na boa, hein? Qual é o seu nome? Valdo. Valdo, tu já fazia parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21 TV. Então a pergunta é o seguinte, é obrigação do homem dar dinheiro na relação? Não é. E você dá? Se eu quiser. Gostei. Ele disse que dá se quiser e não é nenhuma obrigação. Muito obrigada. Tá bom. O mano é muito sério. Se quiser, ele se não quiser não te dá nem um tostão. Percebeu? Então não o obrigue a dar dinheiro. Aí ficou a resposta de que se eu quiser. Se eu quiser. Não é você à toa me pedir dinheiro, ouviu? Você está soltando tá me pedir dinheiro, vou testar aqui. Boa tarde. Boa tarde. Como te chama? Tu me chama Cris. Ok, está fazendo parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21 TV. E a pergunta é a seguinte, é obrigação de um homem dar dinheiro na relação da mulher? Sim, é obrigatório. É obrigatório? Sim. E você dá? Sim. Sempre? Sempre. Todos os meses? Todos os meses. É! O homem ideal. E a mulher te dá? Sim, me dá. Quando eu estou feliz, ela me dá também. Ela te dá? Ai, isso é fofo. Ela lhe dá e recebe. Muito obrigada. De nada. Então, aí ficou. Ele dá. Eu acho que a maioria dos homens dá um dinheiro. Boa tarde. Boa tarde. Como se chama? Dilma. Dilma, você vai fazer parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21 TV. E a pergunta é a seguinte. É obrigação do homem dar dinheiro na relação da namorada? Não sei. Não sabes? Não é obrigatório. Não é obrigatório. Não é obrigatório. Sim. É quando você quiser. Sim. Quando você quiser. Sou. E a sua namorada te dá? Às vezes, também não é obrigatório, mas às vezes enquanto me dá. Tá bem, muito obrigada. De nada.
Então aí ficou. Não é obrigatório. Não é outra resposta que dizem que não é obrigatório nem na parte do homem, nem na parte da mulher dar dinheiro na relação. Ainda procura de mais vítimas. Muito boa tarde. Como está? Tudo bem. Como te chama? Afonso Henrique. Sr. Afonso, está fazendo parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21 TV. E eu gostaria de saber se é uma obrigação o homem dar dinheiro na relação. Não, não é uma obrigação. Eu acho que isso, hoje em dia, a comunhão de factos ao casamento é um comungar de todas as situações. Sim. Ninguém... Se alguém tem que dar alguma coisa a alguém, é à mãe, não é à mulher. Portanto, enquanto está com a mulher, tem que dividir despesas e tudo mais. Agora, não é uma obrigação, não é? É uma obrigação ser chefe de família. Agora, não é uma obrigação de sustentar a mulher. Sim. Muito obrigada, muito obrigada. Aí ficou. Não é uma obrigação. Não é uma obrigação. Então, vamos procurar demais respostas aí da nossa pergunta do dia. Olá. Estou bem, e você? Ismael. Qual é teu nome? Ismael. Ismael, você vai fazer parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21 TV. E eu gostaria de saber se é uma obrigação ou não o homem dar dinheiro na relação da namorada. É obrigação. É obrigação? Sim. E você dá? Dou mesmo. E a tua namorada te dá? Me dá sim. Com certeza? Com certeza mesmo, absoluta. Que bom. Muito obrigada. Tá bom. Ele disse que a namorada dá, e vocês que têm namoradas que não dão, estão mal, muito mal. Aí ficou a resposta. Olá. Oi. Tudo bem? Tudo. Como te chamas? Lourdes. Ok. Você vai fazer parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21 TV. E a pergunta é a seguinte, é obrigação do homem dar dinheiro na namorada? Não exatamente. Não, exatamente, você dá. Bom. Que bom, então muito obrigada. Obrigada. Então, ela disse que dá. Assim como eu também dou. Olá. Oi, boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Tudo bem, Luciana. Tudo bem, quanto te chamas? Delfina. Delfina, gostei do nome. Então, eu ia fazer parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21. E a pergunta é o seguinte, é obrigação o teu namorado te dar dinheiro? Não. Não é? Não. Mas você pede? Ai, não sei responder. Ou ele apenas te dá quando lhe apetece? Sim. E você também dá? Sim. Se eu não tiver... Aí ficou... Ela disse, se não tiver... Então, eu não aguentei com a Delfina. Eu disse, se eu não tiver, eu não hei de dar. Aí ficou a resposta da Delfina, que foi muito clara. Então, vamos ainda à procura de mais pessoas e tal. Olá. Tudo bem? Tudo. Como te chamas? Rosa. Rosa, você vai fazer parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21 TV. Então a pergunta é a seguinte, é obrigação o teu namorado te dar dinheiro? Não é. Não é? Sim. Mas você pede, ele te dá? Me dá. Você também retribui? Sim. Muito obrigada, isso é que é bom. Então, ela disse que recebe e também dá. Muito obrigada. Então, ela disse que recebe e também dá o dinheiro, porque a reciprocidade é muito importante. E vamos procurar mais respostas da nossa pergunta quente do dia. Olá. Oi. Boa tarde. Boa tarde. Como te chama? Aida Agostinho. Aida, você vai fazer parte do programa Perguntas Quentes da Geração 21. E a pergunta é, é obrigação o teu namorado ou marido te dar dinheiro? Não é obrigação, mas em caso de necessidade já tem que a pessoa pode dar, mas não é obrigação que o marido dê dinheiro à sua esposa. Sim, muito obrigada. De nada. Então, para a conclusão do
do nosso programa. Não é uma obrigação o homem dar dinheiro na relação. Então chegamos na reta final do nosso programa, em que a pergunta foi se é ou não uma obrigação o homem dar dinheiro na relação. Então fique ainda acompanhada, Cremosa, e até a próxima edição do nosso programa Perguntas Quentes. Ela mala vi, do jeito que és bonita igual a tu, juro nunca vi. Eu vou te assumir.